Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos de volta ao meu canal. No nosso passo a passo de hoje, vou ensinar você a fazer esse centrinho de mesa. Pode usar como toalhinha ou como um suplá. Eu trabalhei aqui no fio ordem 6, amarelo claro, que é o fio da boca azul. Olha só o tanto que me sobrou de fio, que eu trabalhei só o miolinho, ó. Olha o tanto de fio que sobra. É uma peça bem econômica. Deixa eu falar a medida para vocês. Ele ficou com 36 centímetros de diâmetro e ficou pesando 120 gramas. Para fazer, eu utilizei agulha 3 e tesoura para fazer o acabamento. Então, esse aqui é o fio ordem 6, a tex dele é 885, amarelo claro. Fiz também aqui no fio 4, esse fica perfeito para o suplá. Olha que gracinha, fica mais delicado. Trabalhei no rosa. Ordem 4, fio da boca azul também. Esse aqui ficou com 33 centímetros de diâmetro e ficou pesando 77 gramas. Então, deixa no comentário qual cor vocês gostaram mais, ou se vai trabalhar no fio 4 ou fio 6, ou até o 8, se vocês quiserem, que ele fique maior. Então, se você gostou, já deixa muito like aqui no vídeo, comenta bastante para o YouTube entender que vocês estão gostando das minhas videoaulas e envia para mais pessoas. Isso vocês me ajudam na divulgação aí. Me marca aí se fizer no Instagram, que é @carmenlucia_medeiros1, e marca também o Boca Azul Oficial, que são os fios que eu utilizo aqui para trabalhar. Aí vocês me marcando por lá, eu consigo ver, repostar meus stories das minhas seguidoras lá no Instagram. Combinado? Então agora sim, quer aprender? Vem comigo que eu vou mostrar agora o passo a passo completinho. Então, meninos, vamos dar início aqui fazendo o anel mágico. Quem não quiser fazer o anel mágico, pode fazer 6 correntinhas. Então, deixo aqui a margem de fio. Passo aqui, ó, pelos meus dois dedos. Vou introduzir a agulha aqui por baixo, ó, e puxar esse fio. Vou segurar aqui a argolinha para não soltar. Já levanto uma correntinha. Agora, eu volto aqui dentro, ó. Vou fazer um ponto baixo. Vou fazer o segundo. Terceiro, quarto, quinto ponto baixo. Então, eu vou continuar por aqui, ó, até eu completar 16 pontos baixos no anel mágico. Completei aqui os 16 pontos baixos. Agora, eu vou soltar essa argolinha. Vou pegar aqui o fio e vou fechar esse círculo, ó, puxando aqui, ó. Ele corre super bem. Então, fechei aqui o círculo. Esse fiozinho é só arrematar ele aqui atrás, passando com a agulha de tapeceiro ou a própria agulha de crochê, fazendo a correntinha, acertando e corta esse fio, tá? Faz o arremate. Aí eu venho com vocês pra gente fechar essa carreira. Pessoal, já arrematei aqui, cortei o excesso do fio. Agora vamos fechar aqui a carreira, ó. Pegando nessas duas alcinhas que eu iniciei, ó. Vou fechar aqui com ponto baixíssimo. Vou levantar uma, duas, três correntinhas. Vai fazer a vez de um ponto alto. E vou fazer mais duas de separação. Laço o fio. Vou no próximo ponto baixo, ó. Fiz em cima desse. Vou no próximo ponto alto. Vou fazer duas correntinhas de espaço no próximo ponto alto. Duas correntinhas no próximo ponto baixo, ponto alto. Então, eu vou fazer essa carreira toda de ponto alto, separado por duas correntinhas, totalizando 16 pontos altos. Completamos aqui a segunda carreira com 16 pontos altos. Já fiz duas correntinhas de espaço. Agora, eu vou vir aqui, ó, na terceira que eu iniciei e fecho com ponto baixíssimo. Agora, aqui em cima, eu já levanto uma, duas, três correntinhas, que faz a vez de um ponto alto, laço. O mesmo intervalinho, ponto alto. Então, eu deixei aqui, ó, dois pontos altos, o mesmo espacinho, duas correntes. Vou pular aqui, ó, vou fazer um ponto alto, em cima de ponto alto. Agora, duas correntinhas. E aqui eu faço dois, ó, em cima do ponto de base, ponto alto, laço o fio, ponto alto. Duas correntinhas. Agora, é um ponto alto em cima do ponto de base. E a gente vai intercalar essa carreira, ó.
duas correntes, agora aqui é ponto alto, no mesmo intervalinho, ponto alto. Então, vou seguir essa sequência, ó. Dois pontos altos, faço um, faço dois. Aí, eu venho finalizar a carreira com vocês. Então, meninas, finalizei aqui, ó, a carreira, intercalando entre dois pontos altos, um ponto alto. Fiz dois, fiz um. E vim fazendo isso, ó. Então, eu tenho, montando o bloquinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito bloquinhos. E intercalado com oito pontos altos, certo? Feito isso, ó. Então, eu terminei com um ponto alto, separo com duas correntes. Eu venho aqui na altura do ponto, ó, no caso, a terceira correntinha, e fecho com ponto baixíssimo. Levanto três correntinhas na frente, ó, do ponto alto, faço ponto alto. E aqui eu vou fazer um aumento, ó, na alcinha do último ponto, ó. Puxo o fio e faço um ponto alto. Então, a gente tá fazendo aumento, ó. Fiquei com três. Sigo com duas correntinhas. Aqui, normal, ó. Ponto alto em cima de ponto alto. Duas correntes. Vamos trabalhar o aumento aqui, ó. Ponto alto. No próximo, ponto alto. E ponto alto de aumento aqui, pegando as duas alcinhas, ó. Fiz o ponto alto. Então, agora a gente vai intercalar com três, depois faz um, três novamente, ó. Duas correntinhas em cima do ponto alto. Ponto alto. Duas correntes. E sigo fazendo aumento, ó. Ponto sobre ponto. No último, eu faço o aumento. Três pontos altos. Vou seguir essa sequência, terminando aqui, ó, essa carreira. Vou finalizar a nossa quarta carreira. Uma, duas, três, quatro. Então, fiz duas correntes, ponto alto em cima de ponto alto, duas correntinhas. Vou vir aqui, ó, na terceira, fechar com ponto baixíssimo. Já levanto aqui três correntinhas, que me serve como ponto alto, e sigo preenchendo ponto alto. Três pontos altos, o quarto, ó, em cima do último, ó, pegando essas duas alcinhas aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Passo o fio aqui por dentro, ó, ponto alto. Temos quatro agora. Duas correntinhas. Agora, nesse ponto alto, a gente vai fazer aumento, ó. Faço um ponto alto normal. E no mesmo intervalinho, ponto alto. Duas correntes. Agora, a gente vai repetir esse aumento aqui, ó. Ponto alto. Ponto alto. Vou fazer o terceiro. O quarto. Faço o aumento, ó. Quatro pontos altos, duas correntinhas, e aqui, ponto alto, no mesmo intervalinho, ponto alto. Então, é assim que nós vamos seguir nessa carreira aqui. Deixa eu fazer novamente, o ponto não ficou legal. Ponto alto. Agora ficou certinho, olha, só seguir essa sequência aqui, ó, não tem erro. Já venho com vocês, lembrando que aqui é a nossa... Deixa eu contar aqui, uma, duas, três, quatro, cinco carreiras, tá? Então, eu vou finalizar aqui a nossa quinta carreira. Ficou assim. Terminei aqui com um bloquinho de dois pontos altos, duas correntes. Vou vir aqui na terceira, fecho com ponto baixíssimo. Eu vou fazer a próxima, carreira de número seis, ó, levantei três correntinhas. Sigo fazendo ponto alto, só no último que eu faço o aumento, ó. Três... Quatro, aqui em cima do último, cinco pontos altos. Duas correntinhas. Aqui, ó, mesma coisa, vou seguir ponto sobre ponto. Vamos ficar com três, ó. Fiz de número dois, vou fazer o terceiro de aumento. Bem simples essa sequência, duas correntinhas. Vou seguir fazendo aqui os quatro pontos altos que eu preciso. Ponto sobre ponto, vou adiantar. Completei aqui o bloquinho de cinco pontos altos. Agora, eu vou seguir toda a volta fazendo essa repetição. Fica com cinco, no próximo, três pontos altos.
Então vou seguir por aqui e finalizo a carreira com vocês. Finalizando a minha sexta carreira. Gente, essa peça fica uma perfeição, ela não fica embabadando. Fica lacrando aqui na mesa, ó. Aí vocês podem estar usando aí como toalhinha ou como um suplá. Vai dar super certo também. Então agora eu finalizo com duas correntes. Vou vir aqui, ó, na terceira, fecho com ponto baixíssimo. Já levanto três correntinhas. E vou preencher aqui, ó, cinco pontos altos. No último ponto eu vou fazer o aumento, ficando com seis. Carreira de número 7, ó, tenho seis pontos altos. Sempre separo com duas correntinhas. Agora o próximo bloco a gente vai aumentar ainda, ó. Ponto alto. Dois. Três. Fazendo o aumento aqui na última alcinha. Quatro pontos altos. Agora no próximo, duas correntes. Sigo preenchendo ponto alto. Sobre ponto alto. Dois. Três. Quatro. Cinco. No último ponto, ó. Pegando aqui as duas alcinhas da base. Ponto alto de aumento, ó. Seis pontos altos. Sempre vai intercalar com duas correntinhas. Aqui vou ficar com quatro. Separou com duas correntinhas. Faço seis. E assim que eu vou seguir por aqui. Vou finalizar a nossa sétima carreira. Está ficando exatamente assim. Bem certinho. Então, vamos lá. Terminando aqui com um bloquinho de quatro pontos altos. Vou fazer duas correntinhas. Vou fechar na terceira com um ponto baixíssimo. Já vou levantar três correntinhas, que é o ponto alto. E preencho o restante à frente. Ponto sobre ponto. Completando aqui, ó, seis. Vou fazer o aumento ficando com sete. Completei aqui o bloquinho, fiz o aumento aqui na última alcinha, sete pontos altos. Agora aqui, ó, onde eu tenho quatro pontos altos, a gente vai modificar. Então, eu faço duas correntinhas de espaço, vou vir aqui, ó, fazer ponto alto, uma, duas correntinhas, vou nos próximos aqui e termino com dois pontos altos. Então, ficou aqui os bloquinhos de ponto alto, duas correntinhas de espaço aqui no meio. Duas correntes, e agora a gente vai repetir esse bloco aqui, ó. Ponto alto sobre ponto alto. Tenho dois, três, quatro, cinco, seis, e no último ponto, ó, faço o aumento, sete pontos altos. A gente vai fazer essa repetição, ó, nesse bloquinho. Duas correntes. Aí, você já sabe, vou fazer um ponto alto em cada ponto de base. Ó, fiz dois, duas correntinhas. E repete, dois pontos altos, ó. Um em cada ponto de base. Então, eu vou seguir assim nessa carreira. E venho finalizá-la com vocês. Vamos finalizar nossa carreira de número 8. Ficou exatamente assim. Então, aqui, duas correntinhas de separação. Vou entrar aqui na terceira, fechar com ponto baixíssimo. Agora, a gente vai modificar aqui, ó. Eu fiz o ponto baixíssimo em cima dessa terceira correntinha. Vou no próximo ponto, ó. Ponto baixíssimo. Então, eliminamos esse primeiro. Uma, duas, três correntinhas. Sigo preenchendo ponto sobre ponto. Então, eu tenho dois contando com a corrente. Três. Quatro. Cinco pontos altos. Tá? Agora, sigo com duas correntinhas. Vou vir aqui, ó. Ponto alto no próximo motivo, ó. Ponto alto. Agora, a gente vai fazer uma, duas, três correntinhas. Nesse meinho aqui, ó, ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, no mesmo lugar, ó, ponto baixo. Uma, duas, três correntes, e repete o bloquinho aqui da carreira anterior. Ponto alto,
e ponto alto. Então, esse motivo vai ser assim, ó. Tenho três alcinhas aqui, ó. Uma, duas e três. Coloquei no espaço, ó, dois pontos baixos. E terminamos com os bloquinhos aqui nas laterais. E aqui fica com cinco pontos altos. Essa é a repetição, ó. Duas correntes. Vou pular o primeiro ponto, vou pro segundo, ó. Ponto alto. Ponto alto. Vou fazer o terceiro. Quarto. Quinto. Ponto alto. Então, a gente tá fazendo diminuição nesse motivo aqui, ó. E aqui a gente cria alças. Novamente, ó. Uma, duas correntes. Ponto alto. No próximo, ponto alto. Agora, o esqueminha da alça, ó. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no meio, ponto baixo. Uma, duas, três correntes. No mesmo intervalinho, ponto baixo. Três correntes. Uma, duas, três correntes. E termina aqui o bloquinho de dois pontos altos. Isso aqui vai ser o detalhe do acabamento da peça, ó. Vou seguir por aqui, terminando o restante, ó. Exatamente assim, ó. Acho que é bem simples, vocês conseguem finalizar aí. Termino de vocês, vou terminar o meu por aqui. Finalizando agora a nossa carreira de número 9. Fiz duas correntinhas de separação, vou entrar na terceira e fechar com ponto baixíssimo. Vou caminhar para o próximo ponto, fazendo ponto baixíssimo. Em cima dele, já levanto três correntinhas. Próximo ponto, ponto alto. E no próximo, ponto alto. Fiquei com três pontos altos aqui em cima. Duas correntes. Vou vir aqui no próximo bloquinho, ponto alto, que é o motivo de alcinhas. Ponto alto. Uma, duas, três correntes. Primeira alça, ponto baixo. Uma, duas, três correntes. Na próxima alça, ponto baixo. Uma, duas, três correntes, ponto baixo. Uma, duas, três correntes. Termino o bloquinho da lateral com dois pontos altos. Esse motivo fica com quatro alças. Repete esse aqui, ó, nesse desenho. Duas correntes, sempre pulou o primeiro ponto, no segundo, ponto alto. Vamos ter três aqui em cima. Ponto sobre ponto. Vou repetir esse motivo de alcinhas nesse segundo aqui, ó. Duas correntes, ponto alto em cima de ponto alto. Três correntinhas de espaço, cada alcinha, ponto baixo. Três correntes, ponto baixo na próxima. Três correntinhas, na próxima alça, ponto baixo. Três correntes. Termino com os dois pontos altos aqui, ó. Então, vai ser essa sequência que nós vamos repetir no restante da carreira. Vou seguir por aqui e finalizo ela com vocês. Estou finalizando a carreira de número 10. Então, eu fiz duas correntinhas, vou entrar aqui na terceira e fechar com ponto baixíssimo. Vou caminhar para o próximo ponto com ponto baixíssimo. Em cima dele, ó, três correntinhas para fazer a altura de um ponto alto e mais duas de separação. Laço, vou vir aqui, ó, fazer o bloquinho de dois pontos altos, um para cada ponto de base, e vou trabalhar as alças aqui, ó. Três correntes, cada espacinho, ponto baixo. Uma, duas, três correntes, próxima alça, ponto baixo, três correntes. Ponto baixo, três correntinhas, ponto baixo, três correntes e termino aqui com um bloquinho de dois pontos altos. Então, ficamos com uma, duas, três, quatro, cinco alcinhas. Sigo com duas correntes, vou vir aqui, ó, pular o primeiro ponto, vou no meio, ponto alto, duas correntes. Vamos fazer o bloquinho aqui, ó. Dois pontos altos. E o que eu fiz nesse motivo, vou repetir nesse daqui, ó. Três correntes. Uma. Vou fazer de novo que soltou aqui, ponto.
Terminar aqui o ponto alto, que soltou, tá? Três correntinhas. Na próxima alça, ponto baixo. Uma, duas, três correntes, ponto baixo. Termino com os dois pontos altos aqui, na lateral. Exatamente assim, igual esse aqui. Vou adiantar. Segundo motivo de alcinhas concluído. Assim que eu vou seguir essa carreira. Faz a de vocês, vou fazer a minha aqui e a gente finaliza juntos. Finalizando a carreira de número 11. Duas correntinhas de espaço. Vou vir aqui, ó, na terceira. Fecho com ponto baixíssimo. Então, ficou assim. Vou caminhar agora pela correntinha, fazendo ponto baixíssimo. Até o primeiro ponto aqui da base, ó. Ponto alto. Fiz o ponto baixíssimo em cima dele. Levanto três correntes. No próximo ponto, ponto alto. Vamos trabalhar as alças aqui, ó. Uma, duas, três correntes, ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas na próxima alça. Ponto baixo. Três correntes. Ponto baixo. Três correntinhas. Ponto baixo. Três correntes, ponto baixo. Três correntinhas. E vou finalizar com ponto alto e ponto alto. Então, nesse motivo, nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis alcinhas. Agora, eu vou fazer uma correntinha de espaço, laço, vou pular esse espacinho aqui do meio, vou vir aqui no bloquinho e levanto dois pontos altos. Agora, a gente vai trabalhar as alças novamente. Uma, duas, três correntes, ponto baixo. Três correntinhas, ponto baixo. Chegando aqui no finalzinho, coloco ponto alto em cima de ponto alto. Ficando com seis. Concluí aqui o segundo motivo. Vou seguir essa carreira fazendo dessa forma. Venho finalizá-la com vocês. Vou finalizar a carreira de número 12. Vou fazer uma correntinha de espaço. Vou vir aqui, ó, na terceira. Fechar com ponto baixíssimo. Vou caminhar para o próximo ponto de base. Ponto baixíssimo. Vou vir aqui, ó, na correntinha. Ponto baixíssimo e na segunda. Ponto baixíssimo. Vou levantar uma corrente. Abraçar aqui, ó, essa primeira alcinha e fazer ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Cada alça frente. Vou colocar ponto baixo, separado por três correntinhas. Aqui nesse detalhe, ó, eu faço com vocês. Então, nesse primeiro motivo, eu fiquei com cinco alças. Aqui, eu vou fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Para poder passar nesse espacinho aqui, ó. Preciso de cinco correntinhas. E nesse motivo, a gente faz só com três. Uma, duas, três correntes. Ponto baixo, três correntinhas, ponto baixo. Vou terminar aqui de completar e venho com vocês. A gente passar aqui, ó. Cinco alcinhas feitas. Agora, aqui é cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Já vem na alça e faço ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas agora, ponto baixo. E segue essa sequência aí, ó, toda a volta da peça. Vou terminar por aqui. Vou finalizar a carreira de número 13. Então, vou fazer cinco correntinhas aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes, pra passar aqui nesse motivo. Vou vir aqui, ó, no ponto baixo que eu iniciei, eu fecho com ponto baixíssimo. Agora, a partir daqui, ó, já levanto um pouquinho aqui essa alcinha que eu acabei de fazer, laço. Vou para dentro dessa primeira alça e já vou criar ponto alto aqui dentro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos altos nessa alça. Na próxima, sem correntinha, ponto baixo. Levanto, ó, abracei aqui o fio,
Próxima alça, levanta aqui dentro. 9 pontos altos igual ao primeiro desenho. Segundo bloquinho de 9 pontos altos. Agora, sem correntinha nenhuma, próxima alça à frente, ponto baixo. Laço fio, próxima alcinha, 9 pontos altos aqui dentro. Terminar de fazer aqui o terceiro. Então, nossa sequência de ponto vai ser essa daqui, ó. Em cima desse detalhe das alcinhas, ó, fica com 3 blocos de 9 pontos altos. E aqui, ó, no meinho, até aquelas 5 correntinhas, vai ser ponto baixo, ó. Abraço essa alça, ponto baixo. Lacei, próximo, levanto 9 pontos altos aqui dentro. Só termina, pode ir ajeitando aí pra caber todos os pontos aqui dentro. Tenho 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos altos. Se quiser fazer com 8 também pode, tá? Só quero que fique mais legal fazendo assim, ó. Fica mais cheinho. Então, vou seguir por aqui. Então, vai ficar com 3 motivos igual aqui, ó. Nas alças, aonde tem as 5 correntinhas é ponto baixo. Então, é bem simples. Vou seguir por aqui, terminando esse acabamento. Vou finalizar aqui a carreira. Terminei de fazer aqui o detalhe do bico. Nessa alça de 5 correntinhas, eu fiz um ponto baixo. Agora, sem correntinha nenhuma, vou vir na altura desse ponto aqui, ó, do primeiro. Vou introduzir a agulha aqui, ó. Vou puxar o fio e fazer ponto baixíssimo, finalizando a carreira. Faço uma correntinha, pego aqui minha tesoura, corto, puxo o fio aqui, ó. Vou vir aqui no avesso, ó. Vou descer com ele aqui e esconder no pezinho do motivo, certo? Então, vou fazer aqui o remate, vou mostrar pra vocês como ficou perfeito, mostrar outra cor que eu trabalhei. Aqui nós fizemos o amarelo. Então, bora lá, só arrematar ali. Pronto, pessoal, mostrando pra vocês agora o resultado do meu trabalho. Esse foi o nosso passo a passo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Façam, vendam bastante. Pode fazer isso plazinho, fazer conjuntinho de 8, de 4, quanto vocês quiserem. Ou usar como toalhinha. Pode fazer no fio 8 pra ficar maior. Vocês podem perguntar que você pode fazer maior, faz no fio 8. Então, eu fiz aqui o nosso passo a passo no fio 6, na cor amarelo. Fiz também aqui no rosa. Esse eu fiz no fio 4. Lembrando que aqui é tudo fio da boca azul. Fica essa perfeição de trabalho. Olha no rosa que lindo. Ficou mais delicado. É o fio 4 e aqui o fio 6. Então, é isso, meus amores. Muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Se você não é inscrito, te convido a se inscrever aqui no canal. Deixa muito like aqui, que isso me ajuda bastante. O YouTube entende que vocês gostam da minha videoaula e manda para mais pessoas. E comenta bastante aqui o que vocês acharam dessa peça e se querem mais trabalhos como esse. Em breve estarei trazendo mais peças aí para vocês. Caminhos de mesa, centros de mesa, tapete, jogos de banheiro, vários trabalhos em crochê. Então é isso. Fiquem com Deus e até minha próxima aula. Tchau, tchau.